Salve, salve, galera! Eu sou o Cauê Parra, estudo de paraquedismo aqui da Escola Queda Livre. E hoje a gente vai conhecer a Marice, que veio pra cá, pra Boituva, Centro Nacional de Paraquedismo, se jogar de um avião. Né não, Marice? É isso aí, vamos. Fala aí pra galera. Coragem e fé. Hã? Coragem e fé. Coragem e fé? O que você tá toda amarrada, equipada? O que você vai fazer? Conta pra galera que tá vendo a gente aqui, ó. O que você vai fazer hoje? Pular de paraquedas junto com meu filhão Roberto. Aí, cadê o Roberto? Aí, brother. Aí, eu sou o marido dele, mas eu vou ficar aqui embaixo. Né? Embaixo, eu não sou louco, eu não sou louco. Beleza. Dá um beijão. Beijão. Curtiu? Curtiu? Qual que é a sensação de saltar de um avião, se jogar aí? Parece que tá voando mesmo. A sensação de voar. Explica aí, Marisa. Eu não tenho sensação de voar. Gostou? Gostei. Recomenda? É isso aí, galera. Muita emoção. Vem pra cá saltar, queda livre. É bom, é bom. Valeu!